E aí galera, beleza? Bem-vindos ao vivo aqui com Hades. Vou fazer mais uma ranzinha pra vocês. Ixi, funcionando. Controle, aconteceu. Espero que o controle não está funcionando, gente. Que motivo. Peraí, deixa eu sentar de novo. Peraí, calma. Ai, ai, ai. Deixa eu desconectar e conectar novamente. Controle, vamos lá. Você vai agora. Ixi, tá funcionando. Ixi, vamos ver esse controle aqui. Ah. Agora acendeu a luzinha aqui dele. Não tá nem acendendo, agora acendeu pelo menos. Tá de novo. Peraí. Mas a gente sabe que tá funcionando já. Você agora entra com tudo. Ah, agora entrou. Agora tá funcionando o controle. Muito bem. Vou fazer mais uma ranzinha. Ixi. Vamos ver o que está faltando. Deusa da caça, falta só dois. Deus do vinho. Os punhos gêmeos, falta só dois também. Vamos lá então, Deus da caça e Deus do vinho, hein? Ixi, tá nem aparecendo o bichinho. Consigo dar, acho que eu já falei com ele. Ah, pega esse aqui logo. Vamos dar um boost nele. Ah, os punhos? Bacana, hein? Tudo mal, fome. Vai então, hein? No turning back. Beleza. Ah, vamos ver qual que tá faltando pra gente aqui. Pera aí. Ah, não dá pra ver. Falta duas reformas só. Puxa vida, hein? Não dá pra ver igual as bênçãos. There it is.
Deixa eu responder um negócio aqui, pessoal. Vixe. Espera aí só um minuto. Beleza. Vamos lá. Muito bem, agora vai, hein? Esses punhos são muito bons. Show yourselves. Father won't miss a couple coins. Chaga, essas alturas não servem para mais nada, né, gente? Só um minutinho aqui. Só um minutinho e é tudo certo. Vamos voltar. Surface here eventually, Zagreus, and I look forward to our meeting when you do. Vamos ver esse aqui agora. Tá faltando pouco assim pra ver. Ó, lista de bênçãos. Essa aqui, ó, nenhuma em particular. Força crescente, tá faltando. O julgamento nessa daqui precisa de floreio do trovão, ajuda de Zeus e arranque do trovão. Isso aqui então. A gente desbloqueia as bênçãos dele que estão faltando. Nossa, ficou muito forte esse negócio com a da 900% contra a armadura, meu Deus. Ah, preciso falar com ela também, com a caçadora. Vamos lá. Artemis, Deus da caça. Caçados. Hands on Malfon the Twin Fists. Hands in, I ought to say.
I heard that one time, Demeter, she smacked her father right square in the face with those. That you can probably relate. Vamos ver o que eu preciso aqui dela. Falta só dois que eu sei com ela, hein? Fogo de assistência, instinto caçador, ataque certeiro, pontos de pressão, floreio mortal e disparo certeiro. Ataque certeiro, floreio mortal e disparo certeiro. E pontos de pressão. Não precisa desse. Floreio mortal, disparo certeiro. Um desses dois aqui. Então agora a gente tem que falar com Artemis e com Zeus, hein, pra gente desbloquear essas. Acho que era o outro. Stronger still. Sister got to you first. She nearly helps you hunt, whilst I shall help you kill. Observe. Vamos ver o que falta pra ele também? Vamos lá ver, dá uma olhadinha. Já completei todos dele, já não, falta só as combinadas. Mas já completei tudo, então não adianta. Maldição da agonia, maldição da dor. Ou tiro cortante. Um desses dois aqui. Mas da fenda de lâmina é bacana também. Violence. Eu gosto disso. Néctar. Thank you.
Vem. Tá. Mais perto. Obrigado. Se a gente tem mais alguma benção pra gente comprar. Netuno? Precisa de benção de Netuno? Poseidon, né, Netuno? Eu sempre confundo os nomes dos gregos com os romanos. O que falta dele? Ah, ponto de ebulição. Fúria do tufão. Ajuda de Poseidon. Morreu tempestuoso. Ajuda de Poseidon. Ponto de ebulição é um. Ajuda de Poseidon é outro. E tem isso aqui, ó. Ataque tempestuoso, né? Que da maré, tiro de enxurrada e floreio tempestuoso. I'll take it. Esse aqui, né? É tiro de enxurrada, é isso mesmo, gente? Eu já esqueci. É tanto com nome esquisito. Ah, isso aqui não serve pra nada, sabe? Tiro de enxurrada, é isso mesmo. Esse aqui. Tô guardando dinheiro pro final. Pra final você tem que ter 1000 pra comprar umas coisinhas lá. Ou um diamante. I bet it's Meg again. O diamante é 1000, vou guardar pro final. Not quite. Muito bem, passamos para então o segundo nível. Tisiphone has failed me, has she? What do I get? Let's see here. Isso aqui já não serve muito, né? Até completar esse aqui. Vamos ver se
pegar esse aqui logo, né? E aí depois a gente pega esse, vamos ver. Might help. Going up. Be there soon, Bone Hydra. Poseidon got to you before I did this. I let him. He's under the impression he's as spry as ever. Vamos ver se isso aqui falta alguma coisa. Tudo, tudo, tudo. Tudo, tudo, tudo. Isso aqui já tem todas. Então, vamos escolher aqui mais os agrados. Esse movimento é mais rápido, muito bom. Pode arrancar mais uma vez. Ou seja, 30% de velocidade. Time to pick up the pace. Opa, combinada? Vamos pra combinada? Vamos pra combinada. Distance from the surface. You just keep at it like that, and with our help, we'll have you out of there for sure. Aí, ó. Ficou bravo. This is outrageous, Zagreus. Even your father would agree that actions such as that can't go unpunished. So that's the way it is then. Time to win him over. This is because
becoming unproductive, Zagreus. As you were. Isso mesmo. Ah não, essa aqui eu substituí. The might of the heavens. Zeus de novo. Ou ah, como é que é? Vou falar o nome errado, né? Falei, ia falar Ares, Ares mesmo? É, né? E aí, qual que é? Zeus falta quantos? Dois, falta um monte. Mas já tem tudo que precisa. E o Ares. Faltam só as combinadas, então eu vou no Zeus mesmo. Of death is always here for me. Aê! Combinado aqui, ó. Chaos. É bom que eu recupero um pouco de vida, né? Tô guardando dinheiro pro final. Vou guardar o dinheiro pro final. Going in. Boa essa, hein? Quatro encontros? Dá pra aguentar.
is your desire, you shall call it done. Deixa eu ver se foto alguma do menininho lá. Já peguei todas dele, né? Já. Aqui mesmo. Pretendo gastar dinheiro. Vamos aqui mesmo. Maravilha. God's grant me strength. As passivas sempre são melhores. É a Hydra já? Vixe, Maria. Come and get it. Perdi pra Hydra. Eu tava guardando dinheiro. Um dia eu tenho dado no caos. Welcome to the House of Hades. Glory and death. Não devia ter ido no caos aquela hora lá. Caos só na primeira fase. Pardon the interruption, everyone. All three of Cerberus the Watchdog's terrifying countenances greet the prince. Be good, boy. I understand you have attempted to persuade our court musician to resume his craft. That is among the relatively useful tasks to which you have applied yourself of late. I can't be completely sure, but what you said just now, I think, contained some of the component pieces of a compliment? I'm certain that your boasts and twists of words shall soon inspire him to greater acts of compositional superiority one of these days or nights.
Your methods didn't seem to do the trick. Too pricey for me. De 3 diamantes, meu Deus. Have you considered doing music making as a recreational pursuit, my friend? You have such slender hands, why, I believe you do quite well at it. Not really been at the top of my list of late, mate. But who knows? It's something I've been meaning to try at some point, I suppose. Thanks for the words of encouragement. Of course, my friend. Profecia perdida? Ah, é pra escutar só. Lastly, Dusa, you are not permitted to address the prince unless first spoken to. You are invisible to him. Now, are we understood? Yes, Miss Nix. We're understood. I mean, I understand. I'll be going then. Oh no. Ai, ai, nada, nada, nada. The Mirror of Night. Você morreu, né? Oi. Aqui eu começo com 100. Aqui eu posso ganhar 5% quando eu finalizar uma região. 5%, né? Por nível. Com 100 logo eu. Maybe like this. Você estragou a lixa, minha filha? Entendi, você é Mulher Maravilha. Ai,
cair assim. Uma vez por nível, uma vez por câmera. Uma vez por nível. Ah, não. Ah, não, isso aqui é uma vez só, né? Eu tenho duas no jogo todo aqui, ó. Essa aqui. Pouco de. Tá bom. Think that should do it. Muito bem, então. Vamos encerrar esta live, que agora a gente vai jantar, não é mesmo? Muito bem.